Alô, seu Jaime Redivo, como é que você tá? Você tá bom? Ó, mandar uma moda boa aqui pra você aqui, ó. Você gosta de modão sertanejo? Olha quem tá comigo aqui, ó. Olha aí. Ô, Jaime Redivo, nosso amigo, tamo junto. Eita, nós! Redivo Caminhões! Hoje eu vou pro boteco. Hoje vou encher a cara. O pau quebrou lá em casa. Dessa vez nós dois separa. Hoje eu vou pro boteco. Vamos sim. Hoje vou encher a cara. O pau quebrou lá em casa. Dessa vez nós dois separa. Aô, Fred, pula. Abraço aí pro Jaime Redi. Abração, Jaime. Tamo junto, amigo. Jair e Gesiel. Tem novidade aí, São Jaime. Segura nós aí. Falou, Adriano. Obrigado. Prepara o café. Valeu.